Olá pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal Almeida Flá, o seu canal de notícias, entretenimento, muitas polêmicas e, lógico, uma pitadinha de humor também. E galera, no vídeo de hoje vai ter, lógico, polêmica, né? E vai ter notícia importantíssima sobre o lateral o Rafinha e o Mengão. Será que ele vai voltar? Como é que tá essa negociação? Enfim, antes de eu ir para o que interessa, eu já quero aqui pedir a sua inscrição, caso você seja novo aqui esteja chegando pela primeira vez. Já peço para você se inscrever em nosso canal. Venha fazer parte da família Almeida Flá. Deixa o like também, galera, que é muito importante o like de vocês. Ajuda demais o nosso trabalho. Então, ó, senta o dedo no like e me segue também lá em minhas redes sociais: Instagram, Twitter e. Facebook, o link das mesmas estão aqui embaixo na descrição. Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu quero que colocar aqui para vocês, né, o Marcos Braz em uma coletiva de imprensa falou sobre como é que tá o andamento, né, da negociação da volta do Rafinha, o mais querido do Brasil, né? Ele esclareceu ali tudo com o que que tá acontecendo, o que que tá faltando pro Rafinha voltar ao Flamengo. Falou-se esse ano de 2021 vai ter mais contratações né? é, nessa coletiva que ele cedeu. Antes teve a apresentação do nosso novo zagueiro Bruno Viana. Né? Foi apresentado aí o nosso novo reforço, mas ele falou se vai ter mais reforços. E também, é, como eu falei para vocês, vai ter um pouco de polêmica. O mesmo falou sobre é, aquela baboseira daquela entrevista coletiva que deu. O presidente do Internacional falando aquele monte de besteira, dizendo que o Flamengo está sendo favorecido, que é isso, que é aquilo, que o Internacional está sendo, tá sendo prejudicado e o Marcos Braz deu deu uma bonito para cima do presidente do Internacional. Tudo isso vocês vão conferir agora. Em um vídeo, o jogador disse que falta pouco para assinar o contrato com o Flamengo. Quem é a repórter? Isabelle Costa, canal Paparazzo Rubro. Tá, vamos lá. É, a gente, é, eu e Bruno, a gente, há quase duas semanas, a gente vem conversando tanto com o Rafinha, tanto quando com o empresário dele, e algumas vezes com os dois juntos. É, a gente já encaminhou uma proposta é, do Flamengo, é, apresentando algumas, algumas questões Diferente de quando ele chegou aqui a, no ano passado, no ano, no ano retrasado, né? Chegou em 2019. É, apres, passamos para ele todos os índices, colocamos alguns pontos é, em relação ao que o Flamengo está passando agora. O Flamengo não, né? Todos os times de futebol brasileiro, todos os times de futebol do mundo. É, a gente espera é, ser. Compreendido por ele, avançaram as, as questões, as questões estão avançadas. Agora o Flamengo tem tempo para fazer essa contratação, o atleta também tem tempo para avaliar o, as nossas questões e a gente espera que tenha um final feliz, que, tem, que dê tudo certo, como aconteceu na primeira vez. Mas não depende só do Flamengo. Depende do jogador também. Max Oliveira, Canal Domínio Rubro-Negro. Boa tarde. O time do Flamengo está na reta final do campeonato e com grandes chances de terminar o brasileiro sendo campeão de 2020. De que forma o Flamengo pretende blindar o elenco de tantas especulações que saem na mídia a respeito de vinda de técnicos e jogadores para que não atrapalhe o foco principal nesse momento? Eu acredito que o Flamengo está blindado. É, pelo menos aqui internamente as pessoas têm consciência de é, do que tem que fazer essa reta final aqui aqui todo mundo é experiente o Bruno é experiente, sou experiente o Sul é experiente Rogério os jogadores agora a gente não pode responder nem cercear a imprensa nem nem os blogs nem as pessoas que são envolvidas no futebol a gente tem que respeitar porque quando alguém escreve alguma coisa, quando alguém fala alguma coisa, a gente parte do princípio que essa pessoa que esteja falando recebeu alguma informação e não esteja fazendo sacanagem para tumultuar o ambiente. Mas, mesmo assim, a gente tem que respeitar o que a gente vem sempre fazendo. Agora, aqui está tá tudo tranquilo. É, os jogadores, como eu falei, sabem muito bem o que, é que tem que fazer nessas duas semanas bruno é um cara já experiente também eu também tenho alguma experiência e a gente está contribuindo aí para que essas duas semanas sejam a mais razoável possível para que a gente consiga os resultados o resultado que a gente quer rafael melo Rafa melo braz como o flamengo está avaliando o mercado para a temporada de 2021, tendo em vista que será um ano de muitas convocações o clube entende que precisa se reforçar para a sequência ou está satisfeito com o elenco atual? É o que eu sempre falo, o Flamengo está sempre atento. É até retórico o que eu falo, o Flamengo está sempre atento ao, ao mercado. As pessoas que trabalham aqui dentro estão sempre atentas ao mercado. Se tiver alguma possibilidade de contratação para para chegar e fortalecer ainda mais esse elenco, é, será feito. A gente a gente está trabalhando para isso. Agora, é evidente que a gente sabe que as, que as coisas, os, o mundo é outro hoje aqui, pelo menos o esportivo, a gente tem que fazer as coisas com mais tranquilidade, porque existem ainda algumas incertezas entre público de, de campeonato, nosso sócio torcedor, enfim, algumas questões que a gente ainda nos coloca numa. Num, num, num grau num, num grau de avanço menor do que foi nas nas outras janelas para trás joão pedro granetti coluna do fla em coletiva o presidente do internacional afirmou que não deixará fatores externos influenciarem no resultado do brasileirão como você encarou essa declaração acha que essa pressão do time gaúcho pode prejudicar o flamengo nos bastidores não, eu acho que eu acho que o que o presidente falou lá é até em função dele dele não está acostumado ainda a chegar tá nas finais eu acho que ele está empolgado se empolgou um pouco até porque ninguém vai ninguém vai se, ninguém vai chegar e vai ter qualquer tipo de pressão com, com o maior respeito do mundo que a gente tem pelo internacional mas o presidente ficar gritando lá falando isso não adianta a cbf está atento o flamengo está atento e eu já passei dessa fase de, de ficar passando pela imprensa, discutindo pela imprensa, até porque o que a gente tem que fazer é totalmente diferente do que, do que, que ele está fazendo. Mas é por isso, eu acho que não está acostumado, está empolgado, até merece esse, essa empolgação dele, é pertinente, o time dele está bem, mas tem que ir devagar com a louça o pessoal lá do Sul. Bom, vocês puderam conferir o Marcos Braz, o vice-presidente de futebol do Flamengo, falando aí sobre a situação do Rafinha, como é que tá o andamento, o mesmo foi bem claro dizendo aí que agora só depende do jogador. O jogador que, em um vídeo, né? É, rimando ali e tal, ele sempre gosta, gosta de estar tá rimando e tal, com o cavaquinho. O mesmo estava ali num, num, num. acho que era um futebol, se eu não me engano, falou ali em uma rima que só falta, só está faltando assinar. Assinar o contrato para vir para o Mais Querido do Brasil. Marcos Braz, agora na coletiva, falou que já está bem andado, avançado as negociações e que só depende agora do lateral assinar. Então, creio eu que se o Marcos Braz levar o contrato, o Rafinha assina. Simples assim. Então, creio eu que o, que o Rafinha já está com um pé, ou melhor, com os dois pés, novamente dentro do Mais Querido do Brasil, para atuar mais uma vez com a camisa do Mengão. Falou também sobre contratações né teve essa, a, a, esse novo reforço chegando o zagueiro Bruno Viana mas ele também deixou claro que pode vir mais jogadores e falou sobre essa polêmica do presidente do internacional falar esse monte de baboseira e o Marcos Braz foi cara foi excelente em suas palavras né É coisa de, de um presidente que nunca chegou perto de conquistar um título né, com o internacional porque já faz anos e anos que eles não conquistam o Brasileirão. Então é um presidente que nunca teve esse gostinho de chegar perto de um título e vem aí né, é, é, em entrevista coletiva, vem junto à imprensa querer falar esse monte de baboseira. O Marcos Braz, cara, o Marcos Braz mitou, mitou nessa nessa resposta né, dada aí ao presidente do Internacional. E o que, que vocês acharam, rapaziada? Comenta aqui embaixo. Deixa a opinião de vocês sobre essa fala do Marcos Vraz, sobre o Rafinha, sobre mais reforços que podem vir ao Flamengo e também sobre essa mitada para cima, essa jantada para cima do presidente do Internacional. Bom, esse foi mais um vídeo aqui do canal Meio da Flash. espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez, se você é novo que está chegando pela primeira vez, já peço para você se inscrever aqui e deixa o like que é muito importante, senta o dedo no like para fortalecer mais ainda o canal. Então é isso, até a próxima e saudações!